Nelo Romarinho. Bom toque pelo meio. Pablo de lado com o Renatinho. Pé esquerdo, vem Renatinho. Que golaço! Golaço do Globo! Um chute espetacular do Renatinho! Você acompanha toda a programação nos canais Esporte Interativo, ao vivo no seu celular, computador ou tablet. Tudo isso e muito mais a partir de R$ 9,90 por mês. Clique agora e assine.